Bom dia, bom dia, bom dia! Hoje é dia... Calma aí que tá 100% a bateria. 11 de abril e são exatamente 10h15 da manhã. Eu já trabalhei, já fui pra academia, já fiz toda aquela parada que vocês já acompanharam aqui nesse Veda. E agora eu estou no coração de Dublin, na O'Connell Street, lá do Spire, que o Post Office, o Correio, e também vai vir nesse Veda, não nesse, mas em um próximo. Pra mostrar pra vocês uma parada super especial. Hoje a dica é assim, ó. Daquelas. Por quê? Sempre quando eu viajo, tem aquele problema. Como é que eu vou ficar com internet? Contrato roaming internacional, não contrato? Compro um SIM card no lugar onde eu tô indo? O que que eu faço? Pois é, hoje eu vou mostrar pra vocês a melhor opção e a mais barata também de ter internet aqui em Dublin, tá? Vamos embora? Partiu? Eu tô agora na Henry Street, que é uma das ruas mais movimentadas aqui de Dublin e que é mais ou menos o nosso centro comercial de lojas normais, porque tem também a Grafton, mas na Grafton são mais boutiques e tal e tal e tal. Então aqui na Henry Street você vai encontrar todo tipo de loja, shopping, cafeteria, sorveteria, feira, loja de calçado, loja de roupa, loja de terno, enfim, uma infinidade de coisas, uma infinidade de lojas, que é uma diversão. E aqui também eles montam uma loja de Halloween durante o Halloween, que é um barato, uma atração à parte da cidade. E também vai encontrar uma super loja, que é essa que eu vou mostrar pra vocês, de telefonia, que é a Tree Mobile. É logo no início, no caso eu já passei, porque eu vou gravando e vou andando, que é K. Bem, minha gente, essa daqui é a loja Tree Mobile. Tá, Doug, como é que funciona? Então, minha gente, custa 20 euros. Você vai chegar na loja, você vai pedir por um SIM card. Esquece chip. Esqueçam chip de telefone. Essa palavra eles vão rir de vocês. Vocês chegarem aqui falando chip. Oi, eu quero um chip, tudo bem? Você diz, oi, meu bem, pra que você quer um chip? Aqui chama SIM card, ok? E custa 20 euros mês, na verdade são 28 dias. Nesses 28 dias você pode usar internet ilimitado. Aí, ó, peguei papelzinho aqui, ó. Você usa internet ilimitado e... Começar de novo? Então vamos. Bom, você pode usar internet ilimitado, ligações pra cá. Calma aí. Bem, você usa internet ilimitado, ligações para qualquer número Tree ilimitado, mensagens de texto ilimitada e 6 GB de internet para usar na União Europeia. Porque agora a gente não paga mais roaming internacional, então eles dão 6 GB de internet para utilizar na União Europeia. É a melhor parada. Existem outras empresas de telefonia, a Vodafone é uma delas, mas eu nunca usei, então eu não sei dizer para vocês se é boa ou ruim. Eu uso a Tree desde que cheguei e não tive problema. É muito boa, funciona uma maravilha, funciona até melhor que a minha Wi-Fi de casa. Acreditam se quiser. E é isso aí. Dá um rolê? Fazer compras? Iria. Meu sonho. Só falta dinheiro. Olha aqui as cerinhas de flor, coisa linda. Estão montando, ainda é muito cedo. Ah, são várias lojas espalhadas pela cidade e você também pode fazer recarga direto pela conta do banco. Então é super prático, é muito legal. E 20 euros mês é uma parada assim, né? Isso aqui perto do que eu pagava no Brasil de internet. Puxado, puxado, puxado. E é isso aí. Henry Street, aqui, bem no comecinho, perto do Spire Tree, tá? Espero que agora vocês possam ficar conectados pra me assistir. Beleza? Obrigado, um beijo pra vocês. Amanhã eu tô de volta no mesmo bate-canal. E é isso aí. Ah! E não esqueçam,
que vocês têm que fazer? Curtir, compartilhar, se inscrever no canal, mandar pros amiguinhos, os inimiguinhos. E é isso aí, tá? Um beijo meu, até amanhã, tchau!